Til vidente danki pa kere din sintonia ku CBA ku bo programa favorito di menta Coffee in Notizia. Amita Kate Carlo bo presentado e mener nos anuncia na cominciamento e durante de break, por meke break, nos te comarsa ku senyor Billy Jonker. Carinhosamente ima Billy Jonker, un personaje de nos comunidad ku mese di nyung introduction. Et actualmente ta presidente di Camara di Comercio e ku nino sama comarsa ku entorno e situasyon ku tine momento ki. Pakete de medida nang, situasyon ekonomiko, kon ete mira un ke otro, televidente pa, menere medio instrumenta, abo mes posaka, bosom. Mas trata na informabo do nabo un desayuno informativo e noticiero, tapa abo mes posaka, bosom. Opina, posso bra, concupara, concubaibini, na final di dia, nostro contento di emesso un porta o sale fuori di emesso un porta, punto. E quindi non stiamo a conversare, però tem algo positivo também que eu tomo lugar recentemente e nós temos uma chance para explicar nossa sei também, para saber se te custa um cu. Também perdi dentro e olá de angústia, negativismo, que tem no momento aqui, nervosidade, desesperação, pero dentro e processo tem gente, tem grêmio, tem grupo, que está seguindo e querer que, at the end of the day, maneira uma visa, everything is going to be all right. Billy, nós temos outro Billy com o Keito, são as palavras aceitas para ser como você. Bom dia. Sim, danke pela invitação, só que botou um pouco de druk. No, bom, já. Essa porra de não dar mais tanta informação possível, somente que é mais importante para tu render compro de que está passando todo dia na Corsou e onde tu vai estar envolvido esse tipo de coisa aqui e me está contento de estar aqui. Ok, danke. Maneira, nós só compreender de uma tatina não recém, afirma um MOU com o Panamá, e eu compreendi hoje também, de preparação de conversação aqui, também com Bogotá, algumas semanas passadas. Vou explicar algo desse aí, antes de que significa para nós, agora aqui? A Câmara de Comércio pensa que o crescimento econômico é um lugar de exportação, um fecoso. Que nós também aceitamos, nós temos 150 mil gente vivendo no nosso país, nós temos roupa e negócio, para o crescimento econômico nós queremos ter exportação, foi curso. E não exportação de produtos só, mas exportação de serviços também. E mirando isso aí, nós estamos há um par de anos na Colômbia, a semana passada, nós estamos fundador de Holland House, que é uma Câmara de Comércio colombiano com o Reino, que ainda não está intercambiado com o comércio colombiano. Mirando esse aí, nossa papi com a Câmara de Comércio em Bogotá, para estar conosco para mais melhor junto. E recentemente nós firma um MOU junto com nós, que ainda nós também intercambiamos informação, nós também ajudamos outro com o programa não, para comerciantes não, dentro de todos os mercados, para less não, of curso não, com o Putin. E também estar com mais milhões, nós podemos investir um pedaço aqui com uma companhia local para dentro do mercado colombiano. Banda de SEI, semana passada, nós estamos na Colômbia, da Panamá, junto com o ministro Rochenard, que a lead uma missão de reino para o que está logística. Caminho que, by the way, mais interessante, está a companhia holandesa, Rubiano e Curaçolenho, e dentro da missão está de mais com metade da companhia na Curaçolenho, que vai. Mirando a oportunidade, nós estamos em contato com a Câmara de Comércio de Panamá e nós tomamos uma decisão bem assim mesmo com a Colômbia para nós abrir e caminhar mais tanto para a companhia local por ter informação se não quer dentro do mercado e o homem que quer para inversionista na Genan, companhia na Genan, pode invertir em Corsou. Esse é o que tomamos lugar e nós estamos bem contentes que seja parte. Nosso interesse mercado é que nós estamos concentrando em Bogotá, Colômbia 1, Panamá 2 e Brasil 3. Mirando a situação na Venezuela, tanto em constituição não solucionada a sua mês, nós estamos concentrando em Bogotá, mas Venezuela tem uma parte também importante, agora posso tranquilizar, nós estamos querendo que nós estamos dentro do mercado. Ok. De com e três países, Danke? Para começar, antes, mais cerca de nós, para de dois, tem o acto 3, tem crescimento econômico substancial. Forale são colombianos, são panameños, são brasileiros, comissários. E tem oportunidade de você querer tocar um país de 45 milhões, com um exemplo como Colômbia. Tem tudo o que é na mestre, mas não tem tudo o que é na mestre. E na mestre, ajudança em certa área, forale de exportação.
mirando nos conhecimento de parte de serviço para handle com companhia internacional, nossa companhia na local está sendo trabalho em Anan, de área em Anan. Exceto uno, Colômbia está seca, Panamá também está seca, Panamá está booming para o que está economicamente. E nós que vira com os portugueses, né? E Brasil está um mercado de 220 milhões ainda, que está enorme, está quase mais grande que o mercado para o que está a população. Tem oportunidade em Anan também. E se você mira tu três também, nós conhecemos a cultura, nós sabemos apenas a língua, bom, Brasil menos, mas português, mas nós sabemos apenas espanhol. E também, vale dizer, tem companhia de reino, companhia holandesa que entra no mercado e nós estamos por de convencer para usar o Corsol como na base, para aqui como se nós por ajudar para entrar no mercado, mirando o conhecimento que nós temos culturalmente. É conceito de hub. É conceito de hub. Bota boa companhia, lugar de bailar, tá boa companhia, se você vai fazer um negócio em Sul-América, na Bogotá, assim no Corsol, e fez já aqui, você serve em mercado. Né? E esse é um de pensamento que não conhecemos, nós estamos por promover mais tanto também. Esse é o local dele que era menos exportar também serviço. Serviço, sim, sim. A ideia está para a gente, para a companhia, para estabelecer aqui, exportar não serviço, não produto, te asa, não serviço, produto também. Por exemplo, tem uma companhia holandesa que está produzindo luz de caia, de LED. E nós decidimos que na Corsol nós também estabelecemos e aqui nós não estamos botando tudo junto e vender com a Sul-América. Que essa é uma oportunidade que temos. Sempre nós pensamos machado em o que usa a Corsol como um showcase. Que nós queremos que seja foral para produto de companhia na Angeleu. Para a companhia que botar um produto aqui nós e showcase um produto de um serviço no mercado sul-americano. Corsol está muito bom mirar mundialmente para o que está estabilidade, para o que está confiança de mercado, de sentido que não há nenhum problema para o que está governo, que tipo de coisa. Nós estamos mirando a coisa e nós estamos por despejar. O qual é um fator muito importante para um inversionista. Sim, sí, mais importante é a estabilidade política. Eu me sabia assim, essa é uma discussão que nós temos aqui. Mi sa che sa, però, de l'asse, FGSS, sono 72 ministri. 72, non mi ricordo. 72 ministri, mirando il cambio del governo che noi abbiamo. E parte di ministri di economia di meio, noi abbiamo più o meno 7. Com indicação com nota estabilidade, etc., politicamente mirando. Politicamente, para mim, se disse, de laço dos governos, vamos mirar, toco na 94 anos. Sim. E, bom, é de 12, porque a mente sua aqui não está parte, então, é de 12 anos que não se espera. Não sei o que é mais importante para um governo tra 4 anos e para mostrar fora em Cuba, sabe? Coisa tranquila. Mas é para mim, ou vice casi, é para mim, 6 anos, não, coisa para estar turbulento. Antes de ver a nossa lúbida que tem gente para fora, está estudando o processo aqui para o acidente da encarnação de uma comunidade assim. Hoje em dia, qualquer chinchan que passa em nosso país, tem menos de 24 horas de internacionalmente conhecido. E uma maneira estava até 15, 20 anos passando. Agora que nossa body loop e tudo caminha no mundo da body loop. Se não for passar, o mundo está ensado. Que você está riba botente e está seguro que o que você está tá bom mirar. Ok. Agora, bem, eu compreendo também que o que você está tendo, você está envolvido, ou está envolvido em chata, não? Mas comecei a minha carreira, na comecei a 90, agora eu vim para o Corsol, mas eu vim para o Corsol, mas eu vim para o Corsol, depois eu vim para o Corsol, mas eu vim para o Corsol, mas eu vim para o Corsol, mas eu vim para o Corsol. Agora eu vim para o 90, mas eu tomei a decisão que eu queria fazer algo para o país, e mirando o turismo, na minha opinião, estava uma oportunidade grande, na minha opinião, então nós tomamos a decisão de join chat a tempo. E fiz de tempo, é que foi em 92, me trata de diretiva de chat. Meu nome era presidente nunca, mas eu me trata de hotel. O hotel só para vir presidente de chat, que me trata vice-presidente de opinião. Tenho com a diretiva de 25 anos. 25 anos.
E depois disso, eu tomei a decisão que eu queria que fosse assim mais para o país. E eu decidi que eu também estava com o poder da Câmara de Comércio e esse é o meu lugar. E eu tenho quase 9 anos agora aqui de presidente da Câmara de Comércio. Ok. Eu tenho um ente que eu quero machar. Nós pensamos que se o curso é bom, a mim e minha família e nós tudo é bom. E nós só queremos que nós possamos fazer negócios, então sim, dar back à comunidade. E minha decisão estava de estar feia e young, que é o que eu quero fazer. Mas eu sei que minha família tem uma história larga de política. Sim. A mim sim, não há dúvida. E também de comércio. E também de comércio. Mas a mim sim, uma decisão que a mim não trabalha de política. Eu quero fazer o que eu posso fazer para a via de organização comercial. E me reconheço para crescer com economicamente. Você tem um motivo específico que a minha bom trabalhar em política? Bossa, fora agora me juro tá young, agora que me juro tá mais de idade, fora me juro me tá agora tenho me tá de política, quase nunca me tá mira me tá. Então me tá que é importante para uma família, para botar para botar chicho, não? Me chicho young, sim. Sim. E é bom de ser minha senhora, me sabe, assim, por dentro da política, me tá que não sou por casa com outro, então, pero Bande de sei, mi che era más importante que mi quiera hacer algo con nota de política. Y también me sabía es situación de política, es tiempo. O sabía que hopi no que yo en política, pero vi tocar clac con no sabata sentía que efecto, pues mi tata estaba tan de democrático tiempo de política con mucha en la escuela. Entonces me da que para mí yo no pasa de ese. Okay, okay. E, eu era decisão tá. E, hope bem a approach para vir dentro da política. Mas tomei decisão, é tempo aí, de não assim, e vai concentrar-me mais em assim, algo para começar por via de outro canal. Ok, nós também temos um ponto que começou agora, em relação de outro canal, né? Para com política, com essa influência em outro. Só que bem, nós temos a impressão que a política está para dirigir netamente fora de outro direciona e entre outro comércio, capital. Mas nós também devemos ser um beijo. Mais uma boa explicação. Presidente, nós papiamos com o senhor Billy Juncker, explica sua trajetória, com costa em cada outro momento aqui. Mas nós temos papiamos com ele em torno da situação, no momento aqui que tem um paquete de medidas. Esse é motivo para invitar, mas nós tomamos nota de coisa positiva de mais lugar. E nós temos uma explicação que tem desenvolvido em tudo o que está passando aqui, tem gente que está querendo que nós pôr o Kosovo de maneira um hub e maneira um showcase e exportar. Uma palavra importante que eu abimento e que o lobby não tem discussão com ele, conversação com ele, exportação. Mas você pensa, bom, mas aqui que o Kosovo tem para exportar, então, nós não temos matéria-prima. Então, senhor Juncker usa uma terminologia muito importante que nós pontei que explica um pouco mais tanto durante a conversação. Nós por explotar serviço, significa que nós temos conhecimento logístico, serviço, que nós por exportar, então tem algum país de região aqui que está booming. Panamá, Brasil, Colômbia, de um país muito grande, ela explica, mas que tem necessidade na Opicosco, nós por oferecer televidente, e até Venezuela, ora a situação direita, também é também um mercado grande que nós possamos negociar e trazer bem-estar para o nosso país. Lá, uma comparação entre Venezuela, entre Brasil com o Meca, que é um país que tem 240 milhões de gente. Então, está querendo que nós, um país de apenas 444 km², com 160 mil gente, nós pornificamos algo. E também está querendo que, ela menciona que tem companhia na holandesa de Reino, passou uma delegação de Reino, está batata junto com o senhor Reginat, também firma e memorandum de understanding para a Câmara de Comércio na Panamá. Está querendo, ela disse também que tem companhia holandesa que quer bem estabelecer aqui, não? Entre outros, uma companhia que está produzir luz, que está trabalhando LED, tráfico. Então, aqui é para o meu lugar, já aqui está exportando, mandando outro país na região. Como é que é evidente, apesar de tudo e costa, que nós estamos
por vida de desesperar. Medo tem desarrollo positivo também. Então, nós compreender que o medo é aconselhador de que tu não consegue ir mais malo que por ti. Bom por, e bom política passa riba medo, e bom por viva riba medo. Bom, esse é para um pela camisa, na holandês, mas é um samofato de local, nosso papel que nem, a nossa bang, para o tema, o nosso pedido para bini, é paquete de medida. É paquete de medida. Eu compreendi que estava na Panamá, com o Mineiro Rio Janat, me por imaginar que durante o momento na bolsa a conversar em torno do paquete aqui. E nós também temos um meio de comunicação que você escreve um conselho of Bosang a mandar um conselho. O que tem que fazer? Está Bosang a tua iniciativa ou a guarda do PD? Olha, não pode ser aqui. Dia no começamento, diz para mim que o ministro Gisberta vai estar com a medida, não? Sim. Ela toma a decisão, é já viernes, de fazer uma prestação na Diálogo Nacional. Caminha para ter Diálogo Nacional de Organização, caminha para ter parte na social, sindicato, central de sindicato, Câmara do VBC e governo. E nada, ela explica-nos o que é a situação, ela explica-nos o que é a medida que está pensando de fazer, mas ela disse-nos especificamente dentro da sua prestação, que está abrir para o conselho de nossa parte, que nós está querendo, para fazer outro, para nós chegar na mesma meta, esse é um governo com finanças balançadas. Bom, mirando isso aí, me disse que sabe, promete que lá se prestação, não se mira com o que está vindo na caminha como Câmara de Comércio. E acaba nós começamos a trapa, mira, que nós está querendo. Que como se mira também na caminha? Nós se mira também na caminha que nós estamos tendo o risco de Biden um unraising, o motivo de situação financeira. Sim. Banda de isso aí, nós se mira também com barrada de dólar de nossa economia. Que está marcando aqui? Bom, não vou ter assim aqui, para importar, vamos ter dólar. E o Banco Central sempre diz aqui que nós, nosso Estado está de montante de dólar que nós temos de banco na local. Caminho que se Miami me importar algo, me tem seguro, não está para riba de 3 lunas de lo que me tem, vamos ter 3 lunas que eu vou importar. De reserva. De reserva. Então, a reserva está a correr risco. Mas também divisa reserva? Divisa, me deu pena de divisa. Sim, ok. Okay. Bom, mais de 6 horas, agora nós temos a prestação. Não sei como se está a liberdade de acabar. E nós estamos mandando os conselhos. Okay. E recentemente, as a matter of fact, já viernes, nós estamos tendo uma reunião com o ministro, caminho de la reaccionária, ela passa do setor privado. E papia para nós vai mais em holdo lá, incrível lá que está. Nos pontos de marcha fácil, para começar, nós está querendo que tem espaço roupa grande para barrada de gasto no governo. Nem mais o governo também se que tem barrada que toma lugar, nós está querendo que tem outra área que pode fazer. Consiga? Então, diz como é. Ok, bom. Há um dia, agora, há um acidente de auto, uma companhia privada bem tem uma boa informação e está mandando. Está a polícia. O que está passando? Me sei menos polícia de mercado, mas de uma companhia assim, está assim efetivamente, está assim bom. Nós também temos certo que o terreno que o governo está assim, que nós está querendo pôr assim, do setor privado. Me diz com um exemplo que nós está querendo, corrimento de auto. Mundialmente, eu vou correr um auto, antes do governo está assim, mas mais um dia que eu vou na Holanda, está num garagem, eu vou ter um certificado de governo, para está correndo o auto. Sim. Anta curva auto, assim. Esse é um exemplo de caminho assim. Apunta nós também, a vinco e pensamento também de subir carência. O que é carência? Carência é o que a companhia of a plena que está dando a se paga o ruim de Biramalo. Se si o Biramalo, a amiga começa a pagar 3 dias, depois se a SVB está cobre para a pessoa que está na casa. A bisa, não, não esquece, 3 para 5 dias, passou a SVB tem. Tem um problema financeiro de parte e para o governo não tem nada sem não também se economiza esse terceiro próximo dia. Hoje, para que cifras são de SVB, nós também mira que é fundo aí que o SVB tem um fundo de mais ou menos 40 milhões. Não está cobra
10 4 milhões para administrar e fundo de 40 milhões. Que na nossa opinião e banda pode ser por vou ser por menos que sei. Que me disse isso para exemplo. Banda de sei não se realizar assim o tour quando nós estamos para pedir aqui, at the end of the day me disse assim algo para subir entrada de governo. E esse aí botar aí naturalmente na economia que está cada vez melhor. Miti anos se papiando, as a matter of fact, tu rende que tu pami di pagai di visami, bon, tu disco ra yabotin. E disco yama, rea tape. Si nos no te kea di problema di kuta dura, lunas timbe anos pa buke da klago bu permiten pa lanta no goshi, nos ta kere gonsa ekonomia ta bai di lanti. E un di punte na gonsa anos, e por fin nasa komise miro mo vision di parte di gobierno pa hasi e kame na komise hasi. Wak, mita kere nosa wore ke llega nun punto determinante di nos futuro. Non si passa poco di anni 83, perché ora c'è una alta vai, questa è in Bolivar, questa è in settore finanziario, offshore, questa è il problema. Perché non si è arrivato a un punto che ora che non si è tomato una decisione che porta, o pianta mira come per farlo, però mi è arrivato una decisione che aiuta il nostro futuro. Decisione in maniera, vanno a cantare lo che non stini come corso, te coi un esempio, da papia di un rapporto di TAC che vuole tra con un'organizzazione che abbiamo corso più o meno simile. Non ti ricordo che si dice, sai, passa? Camusa, chi che falta dentro del nostro sistema? Anto, noi dobbiamo tutte le decisioni e i passi con noi. Passiamo a vivere politico, non ti... Yeah, mi dice, mi poi mi miedo. Non ti ricordo, mi ho detto, non ti provo di passare avanti tutte le decisioni che tu ti fai farlo. Però come se tu hai decisioni, se non tu hai decisioni, non ti sali per voi. Mi scopo, a me ti vende un negozio che mi vende con cose che cambiano drammaticamente la slide. Se mi non si cambiano come si come compagnia, dentro di anni, ma che sentimi confortabile, di maniera che si cosa sempre, lo metto nella vita ora qui. Non ti mescono ancora solo. Non se tu hai decisioni, lei non lavora. Tu rende bisa lei laborale non si corre con lei, non si quita un slacco. No, non si bisa sì. Non si bisa, se vuoi che lei laborale come un pacchetto, è troppo più antiqua. E non ti vai con tempo. Che non si mette a vincere, modernizzare di una maniera che è tradotta se ti è confortabile, e doni di tradotta se ti è confortabile, e ti butta con massa di tradotta. Perché non si chiede che lei laborale non ti lavori con i babucchi, ti costa tradotta. Non solamente che la gente può perdere il lavoro, nella nostra opinione, per sopra la compagnia non ha una forza, però la gente può porre il lavoro, per sopra un commerciante che pensa 3-4 secondi mirando il lei, io mi non sei, mi te l'ambo sempre. Se mi ha un ente, mi mi se un ente non ha funzionato il mio negozio, mi mi se corre, mi mi se la che vai. Mi dico vai a slacco metti, mi dai ok. Però le persone, di suo che mi è ok di governo, le persone può vai, e persone ti sei sluna per corte per i bambi di lante come compagnia e la chance è grande come ti paga e persone sei sluna non si sta sentando a casa. Come tipo di cose non si può essere con un treccio. E questa discussione è con nota discutita, nota discutita, allora signori non si discutiamo, non si sta perché è chiaro che il problema è con la nostra comunità. Non si mette a posizione a mesa come un grande e mi raccolgo che non è un arreglo, come non studio su vivo con e tra dono, come questa cosa bella sua parola, un rato però, è discussione nel punto, sta nettamente per sopra, e tra dono, e essere umano, e io cosa come forza laborale, sta indispensabile per i negozi, anche come se rispettare e se uno può, soprattutto nel bene, bisogna correre, però, corrigere. No, corre. Sì, perciò, ho pigliato, è impressione che sta usa e forza laborale, anche risposta, corre con me. Mi spiegavo cosa. Sì. Come un negoziante, no? Se mi tratta di un produttore per me, no? Di là se mi casi, ti appunto a suonare là. Sì. Se ti funziona nella mia città. O naturalmente, no? Del tuo sistema, potrebbe abusare del sistema. Ok. Ok? Perché non sta a città, non sta un pari di gente abusare di un cosa, allora non si pone regole per tu rende, forza tu rende, tu vai a di regole, perché sono un pari di gente a fare cosa. Lo che non mi sa sta pacca a nessuno che non sta facendo cose con la mia città. Non si sente controllo e pacca a parana. Mesmo cosa come se pacca a certe cose del settore di governazione, bene di vista con il gremio di commercianti. Nessuno che non sta cumpli con lei, con regola, mi si pacca a naturalmente, se si può di un paese che può rispettare, può mettere
Mister tem lei com regra que vou me respeitar. E se você não está respeitando, você paga o ano. Entre outros, nós temos hora que vê, nossa saca for de informação na nossa raia, 4,2 milhardos. O governo tem que cair que está cobrando. Está sendo de imposto que, aparentemente, gremio que o Bele está representando, aparentemente não tem disciplina para pagar. Então, nós temos problema financeiro. Nós temos esse ponto de lance, senhor ministro. É 4,2 milhares, estou pagando, foi aí no dia 55, que é a cifra. Tá? Esse é o número 1. Número 2, nossa visa, passou, nós temos experiência e nós temos vários centros onde nós estamos mostrando, sei. Quanto bebo tem antes lá com o nosso clube? Quanto bebo paga o belasting? Ou paga o prima na social? Você sabe disso? Sim, não sabe. Também não botar raio um papel na casa e dizer que não paguei. É correto. Nós queremos que o montante está roupa menos com o que está. De novo, é amplo, só. Pouco dia eu entro explicar-me que lá é antes lá de 7 mil euros. Ora, acaba com todo o processo, a visa ali na clube custa 30 mil deve. Custa 2% de lo que agora antes lá. A homem não tem que a pessoa não está trazendo em Landsortwanger ou no sistema. Vita Raya, a trobe. O sistema não está bom. Nós temos coisas que não está claro. A pessoa está trazendo esse sistema, você tem que ter o que dá do para trás. Nós precisamos update com ele. Mas se porta assim, se você paga minha balança, eu não vou vir para cada bebê sabe que eu não paguei, então eu tenho que provar mesmo. Posso não somente esse trazer problema, que a minha botar em uma cifra que não está claro. Mas o comerciante me se toma tempo, e me se paga 100 no rende para trazer uma carta. Tanto tempo, fora de tempo, não é difícil de nossa economia. Tá, de lá, se você quer fazer, está tomando tempo, porque é que está bom, acaba. Que bem, é montante aí, a mim está querendo, a purba de, eu não sei, esse é o meu pensamento, a purba de dizer, não, está aqui, essa aqui comércio deve 4 milhares, mas não tem problema. Essa é a impressão que tem, mas não está assim, não. É a situação que nós temos e nós queda para riba, naturalmente, dinheiro que não te paga. E isso, atro, mas como você sabe agora de outro gol? Se o ente deve 100, eu me paguei. Mas se tu paga an, e me se mira para o ouro assim. Para que não se assine na direita, se me tenha. Para que não se assine, mas nem me se está. E, que me avisa, tá? É um tapa sombra de 4 milhares, não tem um problema. By the way, mas nem me avisa, não tem montante com o clube. Nós temos um problema estrutural. E se nós não paga a estrutura de maneira que nós estamos com de nosso governo, nós temos que mesmo coisa. Nós estamos papiando de 30, 40 anos e mesmo um problema não passou. Nós não que paga a aqui. Nós não que tome decisão a farfelo, o porta a mim, não estou contente com ele, a não estou contente com ele, mas em the long run, nós estamos dizendo, dá que eu sou essa coisa, pessoal, isso ajuda a nós como país. Nós temos que começar essa coisa. É assunto de paca an aqui. Nós não que paca an, é palavra holandês. Nós que que é cacho, é barco, é touro. Sim, sim. Bauac é parte de comércio. Importa sim aqui, porque esse é trata na no começamento de uma parte de nossa conversação. É relação assim estreita entre capital e governação e financiamento de partido. Anto que esse pode um problema com o or e partir o governo te com e no que paga a ano. Também volte. Sim. Também volte. Não sei como você sabe, mas reparar de láser ganha na política. O que te promete com o partido para PDD? É parte social. Sim. É parte de trabalhar para o povo. Sim. É parte para ajudar com menos recursos. Sim. Não está para pedir economia? Está de láser 2-3 anos como você vai pedir economia? Não para sombra. Bota a capital, está sponsor partido, não? Para sombra, nós como Câmara de Comércio, bisa, vitame que ajude são menos prudente. Mas se me não tem sem, me pode ajudar. Está verdade? De conosco, de conosco, está por a. De conosco, está mira que problema está para nós crescer. Uau, é tipo de iceberg, né? Bisa, o iceberg está chiquinho, grande, é bom? Sim. Está boa economia. Se esse não está cana, mas não pode pagar a parte não social do meu país. Okay. Bueno, pues yo soy menos prudente. Okay. Bueno, pues tengo un camino que bueno, el gobierno no puede, es fondo no necesario para hacer. ¿Y qué pasa? Dentro de ahí, ¿no? Tú le estás pensando, pero tú cosas menos, ¿qué es importante? ¿Qué es la economía? La economía de un trabajo, la economía de ayuda, la parte social, la economía de un país, va adelante de una estructura, ¿no?